Frajam Asosiasi Komatentes Brigada Negra apoia equipa advogado Partido SNRT atau petisaung ba Tribunal Recurso Tambatuir tuir sirani hare katek hahu yatinan ring ruason rurung itu, totinan ring ruruan ulune presidente Republika Fortedesdam la imparsial no hamosu dobeda ho de beneficio date ba grupo balung date tamba ne Asosiasi Brigada Negra husu Tribunal Recurso atu avalia aktu presidente Republikanian tuir kompetensia institusang judisial nebele inang rasik Foknar Basira a Tutecilia Salaulos, presidente da Associação Combatente Brigada Negra Nuno Manuel Corvelho de Andrade Sarmento, que está na Conferência da Imprensa e no edifício ACBN Bale Dili. Mediante a atual no Real, e dando enfrenta, a rete à enfrenta, a minha postura clara é a eu foi apoio total, não incondicional. De deputados, composto o Russo e deputado Nensanur né, de Silimaka, um quinto russo total deputados que representantes povonia e uma Parlamento Nacional, Neve né, Rossira na sensibilidade constitucional, Tuirlei Inan Haruka, Rodihalau, petição, no Russo, a apreciação Russo Supremo Tribunal da Justiça, e a Loron terça-feira, 5 de maio de 2020, con da Rahalok, nas decisões, Nebe Itanianai presidente Ralau e a período 2017-2020. Ame Rakara que aproveita a oportunidade de Dané, o apela para povo de Timor-Leste Tomac, o Sikik Tobot, Férica Catuas, a Kerek, a Tene, a veteranos, sociedade civil, sociedades religiosas, etnias minorias, Nebe. A é maior república democrática de Timor-Leste, A 10 anos, força-horizonte defende a independência. Não é bem sair rango, não é estado de direito democrático e não é bem isto. A nara República Democrática de Timor-Leste. Munemos um quinto dos deputados do seu parlamento nacional, a lopetegui da né Laos há tu zulga ba naí presente.

Hodi for ba pov ki nia. Organisasi Resistensi Brigada Negra Hanesan Moso Organisasi Siraselok nebe kontribui luta bahari estado direto demokratiku senti iha dever no responsabilidade hodi di atu defende incondisionalmente, lei inang nebe sai Hanesan baze legal institusi estado direto demokratiku Enquanto ekipa equipa advogado partido CNRT entrega petição ba Tribunal Recurso e a lorong lima fulang mayune, hodi ho di abstrata ba dunian, tambah tuir CNRT, Presidente Republika diskonfia viola Konstitusão RTLI, Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN.